candenga de Angola, semente de terra banhada por mar. Sou eu, bagagem desfeita, sou um entre tantos. Sou eu, sou de Angola. Ele escreveu: Angola está faminta por um novo futuro. Depois de 27 anos de guerra, levamos já 3 anos de paz. Ele escreveu: Por aqui as pessoas só perguntam, será que Angola se vai erguer das cinzas e levantar-se mesmo, reconstruir-se? Não esperes que te conte tudo, apenas fragmentos, momentos de vida, nossa vida. Caminho do mato, caminho da gente, gente cansada. Caminho do mato, caminho do soba, soba grande, oh. Caminho do mato, caminho de Lemba, Lemba formosa, oh. Ele escreveu: Eu senti o peso do que aconteceu aqui no Cuito, a cidade das flores, destruída pela guerra. Pessoas correndo, fugindo, voltando, escapando pelos buracos que as balas nos abriam. Pessoas de noite movimentando-se à procura de comida e encontrando a morte. Mais de 7 mil morreram com ferimentos e fome. Ele escreveu: Com os pés em ferida, deitamos um novo olhar sobre nós próprios, pela vida que nos impela a continuar. Caminho do mato, caminho do amor, o amor de Lemba. Eles foram tão intensos que até a igreja não foi poupada. No entanto, vinham de todas as direções. É como vocês podem ver aqui o edifício ao lado, que é o famoso edifício do Gabi Conta. Tanto aqueles, os projetis que eventualmente tenham escapado deste edifício vieram cair para aqui, para a igreja. Isto também estava apinhado de gente à procura de sítios mais seguros. É assim também, a igreja não foi uma exceção nesta sanha assassina de guerra. Para nós, esta guerra toda foi inútil, podia ter sido evitada. Era uma questão das pessoas terem sabido perder o jogo da democracia. Entretanto, mas houve o lado teimoso, e isto veio dar no que deu. Quem sofreu, aquilo que se diz na gíria, onde 12 elefantes lutam, quem sofreu capim. Aquilo é o quadro, não é? É o quadro. Deixa eu entrar. Aqui, a morte que se passou aqui, é demais. Mesmo as crianças já não sentem medo, porque já viram aquilo na guerra, o pai a morrer, ele ao lado, sozinho, não tem quem lhe segura, mas o pai morto ou a mãe morta. Ver a carne da pessoa, tipo carne de um animal, tipo de porco, tipo não sei o quê. É, a sua criança morrer nas mãos, a mãe a morrer mesmo nos pés, hospitais não havia carros para socorrer ninguém, não havia comida para socorrer aquele que tinha ferida. Depois da guerra, durante o dia, então, à noite, é aproveitar, enterrar, mesmo fora da casa ou atrás, ou no jardim, por onde estiver a própria pessoa. Então, arranjar forma de tapar, só para não houver muito cheiro. Eles já decidem como é que trabalho que anda. Exemplo aqui está Cavari, é uma criança. É um mundo por tempo, falar no tempo. Mas tem corpo, velho, que é na água. É para tirar setembro, quando está já tem sede. Já veja como é que é. Vino. Ele escreveu: no Cuito, milhares de corpos estão a ser desenterrados depois de apressados funerais de fumo, para serem agora reenterrados. Imagina, ele escreveu, os teus entes queridos, dias a céu aberto, espalhando doenças e fedor na memória dos órfãos. Este moço chega a ser afilhado de um irmão meu. Entretanto, nos combates que tivemos no ex-edifício da educação, ele tombou ao meu lado. Nós fomos atingidos por um projetil perfurante. Ele foi atingido mortalmente. Achamos por bem em fazer o enterramento aqui no local onde estão a ser sepultados todos os mártires desta guerra do Cuito. Caminho do mato, caminho da gente, gente cansada. Oh. Com o objetivo de os envolver na reconstrução do país. O porta-voz do encontro. Boa noite, são 21 horas e o programa começa agora. Essa bandeira mostra o nosso sinal do nosso país, Angola. Yeah. Somos angolanos até morrer, sofremos como temos a paz também, temos tanta alegria, mas tanto sofrimento. Yeah. Eu sou de Cabinda, também preciso voltar na minha terra. Yeah. Não tem possibilidade para mim voltar. Estou aqui no Ana, sempre andar por aí, de dia lavar carro, à noite vamos dormir aqui. Nós dormimos aqui. Eu sou Henrique Francisco Manuel. Mas eu Fernando Roche Rocha. Mas o meu apelido é Bala Negra. Qual é o meu sonho? Meu sonho é de sonhar uma casa assim, boa. Tu quer uma casa bem. Assim, boa? Sim, uma casa boa, mulher assim, comunidade, mas sim, mas em Broquelho Leva. Não queres estudar? Não, estudar quero estudar. Eu sou, por exemplo, eu pertenço à geração que nasceu depois da independência e que acredita, que luta à procura de uma Angola diferente, que se entrega de corpo e alma à mudança. A minha educação já é um bocadinho influenciada pela nova abertura política. Entramos por multipartidarismo e eu já bebo um bocadinho disso, um bocadinho das liberdades que timidamente a imprensa privada foi tendo, né? Eu já sou um bocadinho beneficiado dessa tímida democracia que se vai desenvolvendo, né? Aquele puto tem uma lágrima no canto do olho. Yeah. Para o rapaz o sol perdeu o brilho. No momento que o Quemba apertou o gatilho, disparou à frente do filho contra a mãe. A velha cai, o dreda vai, e a tristeza hospeda-se na alma do rapaz. Tem uma lágrima no canto do olho, lágrima gigante. Tem uma lágrima no canto do olho, do olho. Olha agora. Ele escreveu: tu encontras muitos rapazes como o Bala Negra por toda a Luanda, ganhando a vida, lavando carros, guardando carros. Nem todos são órfãos de guerra. Alguns fogem da violência e dos problemas em casa. Aqui olha, confia aqui a dormir. 3 horas. 3. Quantos whiskies é que bebeste ontem à noite? 2. And how many escapes did you have? E quantos cafés de droga é que fumaste? Também. Uma Coca-Cola. Uma Coca-Cola? Yeah. So, did you remember your dreams? Lembraste dos teus sonhos ontem à noite ou não? O que é que sonhaste? So, what was the dream tonight? Não, só essa mulher estava com uma dada, uma moça. Ele escreveu: os números a pedir são altos, quantas escolas para construir e inventar, para abraçar e abrigar esses rebentos de anilhaço. Chegaram juntos do céu de fogo e do ventre da fendilhada terra, abandonados, entregues à sorte dos números por vir. Depois não voltar logo. Olha, 4 partos. Eu falava já. Ouvi, eu sou real. Vi, o que é que faz Angola rica? Angola tem diamante, tem petróleo, tem café, tem madeira, tem ferro, tem ouro. Mas nunca vimos nada dessa riqueza. Essa riqueza tudo só vai neles. Donos de Angola são os angolanos. Angola tem muita política que não presta no mundo. E a polícia, eles só defende quem tem dinheiro. Quem não tem, não lhe ajuda. Quem não tem, lhe dá de lixo. A polícia chegou, parou aqui o carro. a polícia parou aqui o carro, outro veio aqui a porta, outro ficou nessa porta, entraram, alguns fugiram, eles vieram, agarraram todos, começaram a agarrar assim, assim eles juntaram, agarraram, começaram, outros começaram a bater os outros, pegaram, atiraram no carro tipo lixo. E levaram lá na quarta esquadra. Vêm, te agarram de novo, te levam de novo lá. Sempre assim. Também tinham me levado, me bateram com purete, mangueira, aqui nas costas. Isso aqui não é justo. Roga pragas aqui anda, pede outra vida. A Santana diz ao culto da mutamba que já há muito perdeu-se na lama. Sua família é passado. Ai o Xiamé, ai o Afrique. Quem a custo tenta esquecer, comer já é pecado. Se não é para ele estava a chupar gasolina, e olha, o primo dele estava lhe pedindo, não estava lhe entregar. Assim que o primo dele estava lhe pedindo, não estava lhe entregar. Ele encontrou o primo dele distraído com pano de gasolina na boca. Acendeu o pano de gasolina no quê? Na mão dele, onde está lá a gasolina, pegou o chamador do corpo. Crianças dela sabem, mas há muito que crescer. Dorme na calçada dura e como que ninguém mais comeu. E as estrelas de Luanda parece que se querem apagar, pelo menos para os piores, que até já foram o futuro e é quem tudo se merecia dar. São 17h30, 30 minutos e o tempo que nos separa do final desta edição de sexta-feira do Semi-Nosso Espaço 1418. Por isso vamos aproveitá-lo da melhor maneira, continuando a levar até si o melhor. Vamos ouvir os... Ele escreveu: Angola tem tudo, petróleo, diamante, terra, água. A paz trouxe com ela o desenvolvimento. Algumas partes da cidade recuperam rapidamente. O céu de Luanda está a mudar à medida que novos edifícios se erguem. Ele escreveu: para algumas pessoas, Angola é um Eldorado. Todo o tipo de empresários vem à Feira Internacional de Luanda para fazer negócio. Os angolanos com altos rendimentos já não precisam de viajar para Lisboa, Rio ou Londres para fazer as suas compras. For instance, the diamond sector contributed to the state revenue with more than $100 million as a result of sales of 6 million carats. The total income from the gross sales was $800 million. É difícil de acreditar que um dos maiores produtores de petróleo e diamante de África seja ao mesmo tempo uma das suas nações mais empobrecidas. Ele escreveu: Não te surpreende que mesmo com as confusões eu também tenho encontrado um mundo preocupado com desfiles de moda e concursos de beleza. Angola Digital tem tudo. Ele escreveu: tu disseste-me que ficaste surpreendida quando leste na internet que Angola produz 1 milhão de barris de petróleo por dia. A questão por aqui é que 1/3 das crianças morre antes de completar 5 anos e mais de metade está fora do sistema de ensino. Em 4 anos, Angola duplicará a produção de petróleo. Ele escreveu: em mim desperta a nova esperança que o país-mãe se levante e alimente todos os seus filhos. E o nome do mosquito que nos ferra, saberás que a causa do caos do povo não foi apenas a guerra. Sofres diariamente e não sabes como reclamar. As armas calaram, mas o teu estômago continua em guerra. Quem fala a verdade vai pro caixão. Que raio de democracia é essa? Nos livramos dos 500 anos de escoto, mas não pisamos a cabeça. Depois da queda do colono, em vez de uma independência, deram-nos quase 1.000 séculos de má governação. Hoje os dirigentes estão com as imagens gastas porque o poder não existe. Isso é que eu chamei no meu álbum de uma fotografia preto e branco de um sexo chamado Angola, né? Um lado da moeda, tipo, as pessoas que são os privilegiados ou beneficiários direito das receitas do Estado, e do outro lado aqueles que são uma espécie de enteados do Estado, né? Aqui as pessoas morrem todos os dias, apesar de estarem vivas e estarem de pé, tá vendo? Morrem todos os dias, morrem na água que consomem, das cisternas, morrem com os preços que têm, morrem com o desemprego, ou morrem pelo facto de terem um salário baixo. Não se preocupa, olá meu. Sabe o que eu vou fazer? Assim, precisa de pouco junto de mim. Cá quero levar minha vida assim. Se vou ficar perto de mim, cá tem 20 mãos passar. Oh meu amor, oh minha esperança, oh minha dor, oh meu olhar criança, eu canto em teu louvor, oh meu amor. O que eles precisam, não é porque ele já viveu na rua que ele não pode ter um abraço de alguém. Falta um abraço, falta isso, eles choram. Às vezes eu passo na rua e eles me pedem um abraço. Imagina, eu estou toda de branco. Passo pela rua, alguém me pede abraço. Só porque eu estou de branco eu não dou abraço, porque ele está sujo. Eu também tenho que pensar na parte dele. O porquê que ele quer um abraço, se ele sente tanto a falta de um abraço. Sobre Karina e Piedade, ele escreveu: elas fazem passagens de modelo, aparecem nas revistas, atendem nas recepções do jet set angolano, mas são apenas visitantes nesse mundo. Vivem em pequenos apartamentos partilhados com os pais e parentes próximos. Muitas vezes o que nós mostramos da porta para fora de casa não é aquilo que nós vivemos da porta para dentro. É assim, quando nós estamos a ver uma coisa do lado de fora, sem conhecer os bastidores, a nossa visão é outra. Quando nós estamos ali dentro, nos bastidores, já sabemos a realidade. E muitas dessas jovens que querem ser misses e querem ser modelos, é um sonho. E todo sonho, muitas vezes, quando se realiza, tens que ver a realidade. E às vezes a realidade não é aquilo que tu sonhaste. É. Aquele dia ela ficou sempre assim. Ficou assustada com a cama. Até hoje nunca consegui comprar um carro com dinheiro da moda. Até hoje ainda vivo com a minha mãe. Até hoje não consigo ter um negócio fixo. As pessoas perderam mesmo o amor ao próximo. É só isso. Nós vimos pessoas a sofrerem bem à nossa frente e a gente finge que não está a ver, a gente passa, a gente continua a andar em frente. E tem alguém ali a precisar de nós. Se calhar só precisa que a gente estenda a mão para levantar ou que a gente dê alguma coisa para comer, seja lá o que for. E muitas vezes a gente não faz isso. Precisa força, muito pensamento precisa e coragem na boca. Zanga, arregaça a camisa, manga, pede um beijo aqui, anda, avança e chama toda a massa. Huambo, ele escreveu. Os portugueses chamaram-lhe a Nova Lisboa. Esta segunda cidade de Angola era um centro de produção e comércio, sustentada no trabalho da terra. Outrora a cidade da prosperidade, Huambo da humilde gente como Dona Isabel. A melhorança da minha vida, eu estou vendo que está melhorando pouco a pouco. Aqui na minha casa não tinha mesmo nada. Os meus filhos só comiam uma vez por dia. Ainda se conseguisse alguma coisa que podem comer duas vezes. Mas agora podem comer de manhã, almoçam e janta. Ele escreveu. Dona Isabel perdeu um filho na guerra, com a fome. Hoje, ela e os seus 4 filhos dividem o que têm com os órfãos da vizinhança. Alvazinha, filha de Dona Isabel, ele escreveu. Canta como o Manuel Rui Monteiro, com fios feitos de lágrimas passadas os meninos do Huambo fazem alegria. Constroem sonhos com os mais velhos de mãos dadas e até já dizem que as estrelas são do povo. Que não vem só me lavar nas costas, já. Dona Isabel dirige um grupo de microcrédito, emprestando dinheiro uns aos outros para melhorar o negócio. As crianças ajudam também mediante aquele trabalho que eu fiz de manhã, aquelas ticas que eu fiz de manhã. Também as crianças vão vender. É o meu negócio assim, eu saio aqui em casa, vou à praça, compro peixe, vendo, para ganhar um bocado, para comprar fuba. A minha filha também é ide, compra gasolina, compra óleo, vende no mercado, para ver se resta um bocado, para desenvolver a vida. Quando forem no alto das aulas, não vende. Um vende de manhã, outro vende à tarde. Esse que estuda de manhã, vende à tarde. Esse que estuda à tarde, vende de manhã. Negros me chamam de velho cansado. Já não tenho desejo de viver a vida. Me dizem que estou acabado, que não tenho charme, já não sou o mesmo. Se dinheiro não chega das contas do mês, eu com bengas lá em casa a esperar. Se dinheiro não chega para pagar as despesas, eu com bengas lá em casa a esperar. Meus amigos, comigo é assim. Se quero comida, o dinheiro não chega. Se quero bebida, o dinheiro não chega. Se quero as bitolas pra esquecer da vida. Na minha vida, a mudança que fez na minha vida é que eu não tinha dinheiro mesmo. Meu próprio. O negócio que eu fazia, recebo o negócio, devo o negócio, vendo, o que vem em cima é que será para mim. Os carros andam devidamente onde quiserem ir. E aqui na província não tem muita falta. No caso do estuário, da alimentação e no tempo de guerra, aquilo tudo foi muito difícil. Nem mais conforme viviam. E as pessoas também podem mesmo andar à noite. Até aqui na província não tinham os que estudam à noite. E devido à guerra que acabou, há alunos que estudam também à noite. Escuta, vem cá, vem cá, vem cá. Já jantaste, já jantaste? Não, já estou jantar agora. Estou aleijado. Escuta, calma, só eu fazer. Entrega ainda, se aqui vai te fazer mal, vai te estragar, já? Faz favor, já? Vem cá, vem cá. Se você não quer, não vou te tirar. Se você não quer, não vou te tirar, mas vamos conversar, tá bom? Tá bom? Eu não quero. Tá bom. Vais estudar, mas só podes estudar quando deixas a droga. Você pensa que vai conseguir estudar? Não vou deixar isso, vai me levar agora. Você vai me entregar isso e amanhã vai de candongueiro? Sim. Você que nada no dinheiro, me pergunta onde que saiu o dinheiro. 5 milhões de lavagem. Isso é uma coisa aí, 1 minuto de segundo. A minha coisa assim, que eu falei, amigo, segunda-feira, vão vir me buscar aqui lá para as 8 horas, vamos lá. Já tá aí, rapaz. Mas sou eu. Tá com medo. Aí, você pensa que é bonito. Será, é? Não tá, sai lá. Essa aqui paga ninguém. Porque eu vi que aqui minha mulher tá mal. Aqui estamos a dormir mal, é por isso que eu tinha essa ideia de ir para ir no centro para estudar. Que aquele vício, aquela coisa não pode continuar. Você sabe, sabemos que deixar o vício não é fácil, não é mesmo? Também o que nós não conversamos ainda bem, a questão do regulamento de como está aqui dentro. Você tem que formar parte do grupo de trabalho, enquanto você limpa o refeitório, outro vai limpar o outro lado. Você está fazendo um compromisso um pouco mais sério conosco, não é isso? Compromisso onde você vai ter que ir respondendo com bastante responsabilidade. Um dormitório, não é um dormitório? Sim, das crianças. É verdade, só um receio. Quanto jubilo me suyo yo sé, quanto de que se longe la yo yo, quanto menecene que dio yo. Watu tandu silo polo yo ayo Tu dije ushikaye boma Semu kwa kutima kwa tudite mudiaye Salu salu kia manga yuni vontade Ishietu de Angola ya lukumayonga Ya tatani mona ya kukuni mula ula Dignidade é também apontar os erros, dignidade é reconhecer que os problemas existem e é também reconhecer que o papel das pessoas tem que ser valorizado, que as pessoas não se podem pôr sempre numa situação submissa, numa situação defensiva e numa situação de tentarem mascarar aquilo que é visível. O lixo é visível, a corrupção a nível da saúde e a nível da educação é visível porque são aspectos que nós nos separamos no nosso dia-a-dia. Esses sim são as pessoas que necessitam do investimento, que necessitam de formação, que necessitam de todo o apoio, porque o futuro é aqui, o futuro é e terá que ser feito com essas pessoas, com os filhos dessas pessoas, no ambiente dessas pessoas, porque não vai haver desenvolvimento nas capitais somente, tem que haver desenvolvimento a nível de toda Angola. Ele escreveu: as carcaças de petroleiros enferrujados e o ideal de uma sociedade mais justa, votados ao abandono nas praias ao norte de Luanda. Um lugar cheio de fantasmas e sonhos deixados ao esquecimento. Angola abandonou o marxismo e o monopartidarismo em 1992. As primeiras eleições livres foram realizadas e o breve calar das armas foi celebrado por uma onda de esperança. Mas o resultado das eleições foram rejeitados pelo partido da oposição. A guerra continuou a dividir o país e os angolanos, favorecendo o bolso de ministros e generais de ambas as partes. Foi ontem que eu ouvi dizer que Angola está agora a tirar 1 milhão de barris de petróleo por dia. Agora, a gente diz assim, alguma coisa muda, não sei. Nos bolsos de muitos, alguma coisa já mudou. Agora, do povo aqui, nem sequer sabe que temos agora 1 milhão de barris de petróleo. Quem é que sabe as contas do Estado? Ninguém. De quando vez ouve-se dizer que gastaram 5 milhões. Mas quanto é que havia? Hoje, para Angola se levantar, temos de pôr esta questão. Até que ponto há a vontade de trabalhar? Essa vontade existe. As possibilidades, os meios existem. Também existem. Só a riqueza de Angola é em proveito do povo angolano. Isso, de outra forma, é colonialismo. Os donos das clínicas privadas pertencem à saúde. O que me irrita não é a cara do indivíduo. Indústrias paradas, quarto lugar da corrupção. Damos o prêmio Nobel do paludismo e da malária. Gastamos o dinheiro na compra de autos recentes e comemos a voz tragada das ajudas humanitárias. Saberás que a causa do caos do povo não foi apenas a guerra. Acho que o Estado tem que ser visto, os angolanos têm que passar a ver o Estado como uma espécie de gestor da coisa pública, não dono da coisa pública, mas gestor de um bem público, de um bem que pertence a cada angolano. Tem que me assumir também, porque você ou vou pagar o dinheiro, vou pagar, tá bom, vou assumir, eu vou pagar. Mas se vens para aqui, vais começar a chupar a gasolina outra vez? Não, Adame, é só vir dar um passeio, depois voltar lá de novo. Bravo. Bravo. Puxa-se agora. Então eu estava no centro, mas só que eu fugi, vi aqui nos meus amigos, passei um pouco, já. Não, porque através do estudo, outros me meteram na escola, eu quero estudar, mas preciso mesmo do estudo, outros me meteram. E eu, como não estava na escola, vi, não estava me metendo, vi aqui. Isso não é aqui, é fora. Olha, daqui outra. Ele escreveu: a grande notícia por aqui é que o governo negociou um crédito de US$ 2 bilhões com a China. Em troca de petróleo, a China irá construir e reparar as instalações de água e eletricidade, bem como estradas, pontes, escolas e postos médicos. Ele escreveu: o governo tem implantado alguns projetos de grande dimensão, como o fornecimento de água para Luanda e o melhoramento de algumas estradas. Ele escreveu: a paz viu a rápida expansão de um mundo paralelo em Angola. Os condomínios de luxo crescem pela costa sul de Luanda. Vilas importadas usam a segurança privada como solução para manter Angola fora de Angola. Não é uma tarefa só de alguns e que os outros ficam na expectativa de ver. É preciso mobilizar toda a gente, que é uma tarefa de todos e todos vamos beneficiar, quer com a segurança, quer com a estabilidade, quer com um melhor nível de vida. Depois de tantas carências, numa sociedade que, por outro lado, é tida como tendo muitos recursos, porque tendo petróleo, se eles não veem uma perspectiva, isto é um risco para a própria sociedade, um risco para as elites, para o governo. As pessoas acabam por buscar outras formas de resolver o problema. Numa sociedade que tem experiência de luta armada, que tem armas, depende do caminho que a gente seguir. Se for um caminho de inclusão de cada vez mais população, inclusão no sentido de benefício das condições materiais e sociais, não. Mas se o caminho for uma maior exclusão, digamos assim, desta maior parte da população. Estava um cão, tanto a lhe criar. E um dia desse, quando não tem comida, vai te comer. Sabe, né? Eu como eu estou nesse momento. Hoje eu estou aqui bem desaturado. Sabe o que é desaturado, né? Aqui nesta missão da Huíla, temos o bom exemplo da remodelação que se está a fazer, graças ao Bloco 14 dos petróleos. Temos o exemplo do magistério, mas ainda Angola vai para lá da missão da Huíla. Agora, não podemos cair nas ilusões, porque, em geral, o colonialismo é obrigar alguém a bater palmas. Ele merece um saco, mas alguém dá-lhe um grão. Suponho que ninguém nos vai obrigar a bater palmas. O Bernardo Banco, pelo menos, não vai bater palmas. O Xiroc, primeiro é bom falar quem foi o Xiroc, né? Xiroc foi um lavador de carros, um jovem que já tinha 27 anos de idade, tinha uma esposa e 2 filhos. Era um jovem que, apesar de ser lavador de carro, conseguia sustentar uma família. O que aconteceu é que ele estava a desempenhar a sua atividade laboral, né? Estava a lavar o carro e, enquanto lavava, estava a cantar uma música onde ele vê a sua vida identificada. Em caso, a técnica Causas e Consequências. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Segundo depoimentos, foi interpelado por homens da guarda do presidente da guarda presidencial da UGP. Pegaram o jovem por estar a cantar a música e começaram a espancar, porque ele fazia referência à parte da música que diz que temos mais armas que bonecas, menos universidade que discotecas, mais cantinas que bibliotecas. Os militares pegaram no Xiroc e começaram a espancar brutalmente, segundo depoimentos. Bateram, apareceram pessoas a pedirem com que eles impedissem aquilo, né? Depois amarraram-lhe, né? Amarraram-lhe com cordas e foram com ele para o mar. Pessoas imploraram, havia estrangeiros lá, turistas, que pediram favor, disseram que pagavam, por favor, não faz isso, etc. Insistiam que tinham que bater, levaram o Xiroc à água e afogaram. Disse nos amigos, é para meus calmas, eu estou a bazar. E depois entrou a última vez e desapareceu. Foi muito duro para mim, para minha família, enfim. Viveram experiências de familiares mortos pelo regime, então a ideia que eles têm é que esse tipo de música é muito perigoso e que não dava para fazer. O caso de Xiroc foi ao tribunal há alguns meses atrás. É um aspecto interessante, é que as testemunhas não estiveram presentes, não compareceram ao tribunal. E o tribunal decidiu julgar, na ausência de testemunhas, absolver os arguidos. E isto coloca uma questão fora deste processo, que é uma questão geral, que é a questão da segurança, da proteção das testemunhas. Esta é a percepção que eu tenho, é uma situação que acontece não só neste caso, como em muitos casos que nós verificamos. Ele escreveu: na madrugada, os pescadores preparam-se para largar da Baía de Luanda, com a esperança numa boa pescaria. Eu penso na esperança de Angola, ele escreveu. A promessa de independência adiada há 30 anos. Agora Angola é um país unido, pela primeira vez na história contemporânea. Agora, ele escreveu, agora há uma chance para estarmos juntos e fazermos da terra a nossa terra, como sempre a sonhamos. Assim seja a vontade dos homens e inventaremos o futuro. Ele escreveu: estão a desativar e retirar as minas em Mavinga. Durante a guerra, as minas eram colocadas no perímetro da cidade para evitar que a população conseguisse comida ou água. As minas bloquearam as estradas e impediram as pessoas de trabalhar a terra. Ele escreveu: 4 milhões de pessoas perderam as suas casas durante a guerra. Mais de metade das escolas, postos médicos e um sem número de estradas e pontes foram destruídos. Com que rio navegamos, com que mar? Mar antigo, rocha dura, amor ausente. Com que pedra atiramos, com que flor? Mar viva, porto longe, sol ardente. De longe quis o cabo da esperança, boa sorte pela estrada do futuro. De perto vimos morte na bonança, país novo, sal antigo, rocha e muro. País novo, sal antigo, rocha e muro. Ele escreveu: lembras-te quando te falei do cheiro da terra molhada? Tem havido um grande movimento da população de volta às suas terras, de volta a esses cheiros. Quase 4 milhões de deslocados, refugiados e ex-combatentes regressam a casa, começando a reconstruir as suas vidas. No centro da aldeia tem agora uma fonte. Os campos começam a ser cultivados. Ele falou-me do Sr. Nunes, como ele incentivou as pessoas a deixarem os campos de refugiados e voltarem às suas terras. Ele convenceu-as que a paz seria duradoura e que as divisões na comunidade seriam completamente saradas. O interesse é de nós, então, desenvolver o povo. O projeto começou pelo DW. É que veio nos costar qual é o nosso interesse. Nós pedimos que, então, queremos cacimba, escola, hospitais, para poder, então, não haver mais a morte na vida. Nós estamos a dar a mão de obra, que é ajudar o trabalho de fazer os blocos, cimento, todo o material que é que nos dá é o DW. Com que raiva, ódio, dor, mar é sabor, calor, choro, glória, história, lugar, memória. Para bem longe quis a rota do gigante. Pouca fome nesta África esquecida. Tão perto foi o rombo na viagem. Terra fresca, água pura, vida à vista. Terra fresca, água pura, vida à vista. E nós queremos que, como já não virá mais a guerra, cada um deve trabalhar para poder, então, desenvolver a nossa Angola. Porque a nossa força é que faz desenvolver a Angola. Agora, o resto só pode ser que, quando houver um país que fizer nos ajudar com essa miséria que nós estamos, podemos desenvolver depressa. Mas, mesmo assim, temos que contar com a nossa força. Por isso, se estivermos à sua espera de receberem, enquanto não fazerem força, a Angola nunca seja desenvolvida. Ele escreveu: nesta história de encontrar coisas para te contar, descobri um poema de Vinícius de Moraes que dizia: vontade de beijar os olhos da minha pátria, de niná-la, de passar-lhe as mãos pelos cabelos, vontade de mudar as cores do vestido tão feias da minha pátria. Porque te amo tanto, pátria minha. Eu que não tenho pátria, eu semente que nasci do vento, eu que não vou e não venho, eu que permaneço em contacto com a dor do tempo, eu elemento de ligação entre a ação e o pensamento, eu, fio invisível no espaço de todos os adeuses. Eu, o sem Deus. Agora, chamarei a amiga Cotovia e pedirei que peça ao rouxinol do dia, que peça ao sabiá, para levar-te presto este avigrama. Pátria minha, saudades de quem te ama. Eu vi a lua brilhando na areia, vi no mar uma sereia cantando, dançando assim. Cantos de uma terra linda, linda minha. O choro daquela sereia quando fomos embora, o frio da terra alheia que dói, dói, dói. A coragem de ser valente, a vontade de ir em frente. Eu vi nos olhos da minha gente